Romante, chamava-se Engenho da Glória, Engenho da Glória, quando era do trem, a história inteirinha, família, história e tal. Francisco faz contando bem. Então é isso que eu estou te contando. Tá tudo aí. Eles estiveram aqui comigo, só que eles tomavam nota, eram quatro caras. E o senhor foi falando? E eu fui falando, eles foram gravando, escrevendo e tal. Essa história, casou com a filha do Agostinho, está tudo aqui. Ah, foi aí que eu... Então metade das coisas que você quer saber, já estão ali. Inclusive, esse quadro que você tirou fotografia lá está aqui também. E está o rótulo de barriga mais antigo do Brasil. Nossa, que legal. Então, muitas das perguntas, eu tinha esquecido que tinha tudo isso aí. Então, metade das perguntas que eu fiz. Já está nessa história lá. E ela é historiadora, na verdade acho que ela é agrônoma, mas é filha do Rui Wachowski, que era um dos grandes professores de história. Então ela tem essa senhora. Uhum. Viveu história a vida inteira. Ela tem três rapazes que trabalham com ela. Dois rapazes e uma moça. Então eles vieram aqui, ficaram um tempão, mas diferentemente de você, como eles já sabiam o que eles queriam, eles trouxeram tudo anotadinho. Aqui é mais para fazer uma conversa mais... O passeio puro, aqui tem. Passeio puro, também tem o passeio puro. Aqui, e o senhor... Passeio puro não está tão detalhado. Não está tão completo. Estão as três coisas aí desse tal de história. O senhor sabe, tem um pedaço que daí até a questão da Mateleão, não sei se o senhor vai saber. Diz que o Ermelino de Leão, antes de fundar a Mateleão, ele foi para Ponta Grossa, ficou uns 2, 3 anos lá. E quando ele voltou, ele abriu a empresa e o negócio meio que foi, assim, que é uma coisa. Ele era... Quando morreu o Fontana, o pai dos dois, da minha avó, da minha bisavó, pediu para o filho tomar conta do negócio. E ele, numa altura qualquer, abandonou e foi embora para Ponta Grossa começar o negócio dele. Uhum. Meu tio Chico já falava mal, ele roubou. Esse era o tio Chico, não foi assim. Nunca, tanto não foi que eles não brigaram. Né? Ele foi lá e sabe se ele achou erval lá? Dizem histórias que ele pegou, tinha muito erval lá em Ponta Grossa, que não era terreno de alguém, era um erval que tinha nativo ali nas florestas e o pessoal foi entrando e foi cortando. Porque não é uma, você não precisa cortar, você vai só devastando. Na verdade, ele aprendeu a tocar erva mate no engenho da irmã. Depois ele largou de Gil, o marido dela, o tal mineiro, pegou para tocar. Estava muito mais certo, quer dizer, o marido, a dona do engenho, tocar para os filhos, etc. Sim. E a última pergunta, o Barão, quando faleceu, né, até eu fui batuindo bastante na casa do Barão ali, que tem bastante história, ele tinha filhas, né? Tinha acho que 5 filhas, se eu não me engano. 3 filhas, né? E todas elas... E a baronesa estava grávida. A baronesa estava grávida? E teve? Chegou a ter esse filho também? Ou... Não, ela com o choque da morte... Perdeu o filho. Ele tinha 2 filhas. Ifigênia e Maria Clara. Ciroba e Caloca. Ciroba é minha avó, Ifigênia. E a Maria Clara é do Leão. Não, é outra. A Maria Clara é do Cândido de Abreu. Do Barão. Maria Clara. Bom, tinha duas filhas. E elas casaram e elas também seguiram no rumo da erva mate. A Ifigênia casou com o Fido. Meu avô. Tá. A filha do Barão casou com o filho do Fontana. Isso. E eles,
tinha um parentesco com ela. Uhum. Ela era descendente do Barão. O Barão era irmão da sogra do filho. Olha, tinha um parentesco. Eles eram parentes. E a outra casou também com algum... A outra casou com o neto do Visconde de Nacra, mas da linha pobre. Ah. E eu devo ter visto a filha dela, que era tinha sido primeira irmã do meu pai. Eles foram para o interior de São Paulo e não sei, não apareceram mais. Ela de vez em quando vinha. E meu pai tinha uma verba especial lá para dar de presente para ela. Eles ficaram mal de dinheiro. E o terceiro, que era o filho, primeiro vamos voltar um pouquinho para trás. A baronesa gastou todo o dinheiro que ela tinha. Fez doação, tudo. Fez. Eu achei um livro sobre Antonino Moretz. Antonino, eu acho. Onde tem uma anotação do cara que fez o livro. Onde está achando. Ele esse cidadão pesquisou. A ata da Santa Casa. E tem uma doação da baronesa de 6 contos de réis. Era uma montanha de dinheiro. A Santa Casa de Curitiba tinha no Salão Nobre um quadro do tamanho dessa coisa aí, maior que esse, com a cara da baronesa. Não sei quanto ela deu de dinheiro, cara. Santa Casa não tinha os registros, mas estava lá o quadro, no Salão Nobre. A Sociedade Portuguesa, Sociedade Beneficente Portuguesa, 1º de dezembro, recebeu dela um número X de lotes numa planta. Fica à vontade, senhor. Soraya Larissa do Nascimento.